E voltamos com mais Final Fantasy V Pixel Remaster. Vamos continuar de onde a gente parou. A gente tinha acabado de derrotar o Gilgamesh. Agora é só a gente ir embora daqui. O Galuf no lendário resgate no final do episódio passado. Aquilo ali foi maneiro, mano. O Galuf resgatando todo mundo no final foi insano. Sozinho, cara. O cara invadiu sozinho o castelo do X-Death. Vamos continuar. Eu acho que não tem nada pra gente pegar, né? É só ir embora. A gente tem que fugir do castelo, né? É a única coisa que tem que fazer aqui. Ah! Opa, melhor não deixar que me vejam. Ah lá! Ah lá! O cara abaixadinho ali. Ah, mano. Eita, agora tá aberta? Uai, tava... O que que foi que abriu a porta agora? O Gilgamesh abriu? Recuperei vida. Ok, não tem nada pra fazer aqui. Vambora. Trancada. Ó, saímos pela porta da frente do castelo, cara. Vamos ver os bichos que tem aqui em volta. Peixe demoníaco. Eita. Beleza. Então onde é que eu vou aqui, mano? Pra cá não é. Acho que é pro outro lado, né? O Galuf veio daqui, então é pra cá que tem que vir. Cara, o planeta dele é diferente ou é só o gráfico que tá zoado? Ah, o planeta dele é diferente mesmo. Olha essa música! Daqui em diante tem monstro por toda parte. Fiquem alerta. Maluco, olha essa música. Música lendária. Olha lá, o Gilgamesh. Ah, é a música do Gilgamesh. Adivinha quem tava esperando atrás da porta o tempo todo? Sim, eu. Vocês demoraram tanto, eu fiquei preocupado de vocês terem se perdido no castelo, sabe? Enfim, hora de morrer. Cara, essa música do Gilgamesh é muito foda. Toma! Errei! Caramba! Para de bater no velho, Gilgamesh! Vamos dar proteção pro velho? De novo, cara! Deixa o Galuf em paz! Ah,
Ah lá, tá velho agora, vai apanhar mais. Ramuna Fussa. Esperem, já chega. Acho que eu julguei mal. Olha, eita porra. Se bufou. Vocês quatro lutando juntos. Olha lá, maluco. É demais pra mim. Cora. Oh. Ele vai lutar? Mentira, enganei vocês. Aí, eu não aguento. Caramba, velho. Matou um velho. Ele tá muito forte agora. Filho da mãe. Panaceia cura tudo? Acho que limpa todos os debuffs, né? Ele usou pra tirar o efeito do... da velhice que ele tomou. Toma velhice de novo. Tá morrendo já, mano. Caraca, errei os dois ataques. Pronto, vamos tacar um Ramu nele. Tomara que ele não mate a gente. Minha nossa! Eu esqueci a roupa no varal. Tchau. Preciso me retirar. Mas vamos nos encontrar de novo, podem ter certeza. Filho da puta. Muito bom. Ótimo. Gilgamesh. Ai, carai. Caramba, filho. Que bichos são esses? Ciclone? Ué, não deu nenhum dano. Ah, deu dano. Acho que o ciclone ele deixa o cara com a vida baixa, né? De traficante de diamante. Morreu. Krilli. Vovô, a barreira, cuidado. Caramba! Empurrou a gente, a barreira. Nossa! Que deu? Oi? Vovô? A menininha? Ficou sozinha, Krilli? Vovô?
Tem alguma ideia de onde a gente tá? Sim, só pode ser Glossiana, um lugar pra lá no fim do mundo. E apinhado de monstro também. Tínhamos que vir parar logo aqui. Ah lá, mano. Cara, foi épico essa parte, hein? Galuf, desculpa por tudo isso. Nós viemos te ajudar, mas foi você quem acabou nos ajudando. Como sempre. Sério, vocês não precisavam ter vindo. Bando de fedelhos intrometidos. Ele adorou que a gente veio, mas é bom ver vocês de novo. Galuf adorou que a gente veio, mano. Ele só não quer dizer. Cara, que eu tenho que dizer uma coisa, galera. Esse episódio tá do caralho. Eu vou trocar a profissão do Galuf. Ah, o Galuf pode virar samurai. Vamos trocar a profissão desse aqui. Pra ele virar samurai. Ou ele vira dragão. Eu tô sem lança, né? Pra ele virar dragão. Tem esse porém. Dançarino. Nossa. Bardo. Geomante. Apotecário. Tá na hora de trocar as profissões, né? Vamos lá, cavaleiro. Acho que é bom você virar samurai. Zerinage. Arremessa dinheiro causando dano. Não, não, não. Samurai com arma encantada. Pronto. Ashura, escudo de ouro, elmo, blá, blá, blá. Beleza, um samurai com escudo não faz sentido, né? Mas tá bom. Galuf. Eu acho que o Galuf White Mage não é uma boa. É bom deixar ele como invocador. Ou mago do tempo, hein? O que vocês acham? Agora eu tô naquelas, ó. Apotecário é interessante. Mas apotecário precisa buildar, né? Deixa eu ver. Olha, Galuf, vira invocador de novo. E usa magia branca. Pronto. Desse jeito a gente pode usar o Titã, que é o summon dele. A Lena vai ter que trocar. Não vai mais poder ser ninja, não. Lena... Ela não pode ser dragão, porque eu não tenho a arma. Mestra das feras, talvez seja interessante controlar um bicho ou outro. Apotecária. Dançarina, só porque ela é mulher. O que, que a dançarina faz? O que, que a dançarina faz, na verdade? Vamos deixar ela de dançarina. Vamos colocar imagem pra poder ajudar a gente a desviar. Eu vou deixar ela como dançarina, não tenho ideia do que ela faz. A Ferris continua geomante. Mas eu vou tirar da Ferris a cura. Tira a magia vermelha, coloca... fumaça, Gaia... Não, deixa a magia vermelha, vai. Bom, vamos achar uma taverna, algum lugar pra comprar item. Caramba, a gente tá muito alto, cara. A gente tá tipo... O tornado levou a gente pro inferno, basicamente. A gente subiu tanto que... Bateu no teto do planeta. Terremoto. Olha isso, esse bicho parece um ET. Do filme ET. Tome. Vamos lá, dançar. O que, que o dançar faz? Ah lá, o bicho reduziu meu nível pela metade. Swing. Ah, maneiro, velho. Caralho, muito foda. Eu causo dano e recebo vida no lugar. Legal, gostei. Swing. Ai, ai. Nossa, o que, que é isso? Vou usar a imagem pra me curar. Pra me deixar com dodge, né? Nossa, eles estão batendo no Galuf com tudo que eles têm, Gaia. Vamos lá, Titã, Galuf. Titã, porradão. Ih, não dá pra encantar a espada, não. A espada samurai. Ela não é de Mithril. Agora que eu tô vendo. Eu vou ter que ter uma arma que dê pra encantar, então. Não, imagem de novo não, mano. Ei. Beleza, Ifrit. Boa, morreu. Eu vou fazer o seguinte, eu vou permanecer com essas classes aqui.
Vamos lá, habilidades. Tira encantar arma, bota duas mãos, pronto. Agora eu vou usar a katana com as duas mãos, vai dar muito mais dano. Katana se usa com as duas mãos, né? Quem era doido e usava duas katanas era o Musashi. Que usava o estilo com duas katanas lá. Essa é a remota ilha... Remota cidade de... Regoli. Vamos comprar as coisas aqui. Vampirismo, petrificar, bio... É, tá na hora de ter um Black Mage, né? Evasão, coraça... Vamos fazer o seguinte, Galuf. O Galuf não teve White, Black Mage, né? Ah, ele teve sim. Pera aí. Eu vou ter que voltar a ser Black Mage com o Galuf pra poder causar dano. Agora eu tô aqui pensando. Nesse vídeo, não. Mas no próximo, talvez antes de começar o próximo episódio, eu já vou ter upado, né? Cometa. Lentidão. Retorno. Beleza. Vamos comprar as magias mais fortes aqui. Que eu vou estar voltando a ser Black Mage com Galuf. Talvez eu bote Black Mage Summoner. Summoner Black Mage. Então, provavelmente Summoner Black Mage. Porque o poder mágico é maior, né? Loja de armas. Punhal de Oricalco. Pode ser encantado. Ashura. Ashura não pode ser encantado, mas pode ser usado com duas mãos. Lâmina do Sono. Lança do Vento. Nossa, todo mundo vai usar punhal aqui? Eu vou comprar dois. Mas não é certo, não. Vou deixar o sino com a Geomante. A lança seria uma ideia boa. Eu não vou comprar ela ainda, não. Eu vou permanecer com esses jobs aqui. Vamos ir lá na loja de armadura. Escudo de ouro. Eu já tenho, não tenho? Mas eu não posso equipar. Elmo de ouro. Chapéu de feiticeiro. Eu vou comprar só pro Galuf. Traje de ninja, armadura de Gaia. Pronto. Caramba, deu certinho o dinheiro, cara. Perfeito, mano. Chapéu de feiticeiro. Deu certinho a grana. Vambora. Vamos ver o que tem nessa cidade aqui. Gente do céu, fazia anos que a cidade não recebia visita. É. Cidade pequena. Tem milhares de monstros fora da cidade. Já falaram isso. O que tem no boteco aqui? Não tem nenhuma dançarina na cidade minúscula. Que tal se você dançasse pra nós? Ah, tá bom. Tá bom, eu danço. Ah lá. Ah lá. Ora, ora, nada mal. Me deu dinheiro. Ih, eu virei uma prostituta. Isso é bom demais. Não queima. Acende a gente por dentro. Que isso? Já ouviu falar da cuia de Cornago? Ela ajuda a capturar monstros rapidinho. Não sabia, não. Ah, que sabor encorpado. Uma dose de água ardente. É, beleza. Os caras... Pera aí, tem alguma coisa pra cá, não tem? No mapa. Olha o mapa, galera. O mapa tá mostrando um piano ali. Ó, ó. Vambora. Eu quero aprender uma música.
Sua habilidade com piano melhorou. Caramba. Beleza. Será que tá faltando algum piano pra eu tocar lá no comecinho do jogo? Provavelmente tá faltando. Eu vou ter que fazer isso em off. Melhor aguardente do mundo. Aquela fortaleza é o castelo de Cusa. As armas usadas na lendária guerra de mil anos estão guardadas lá. Os velhos sabem tudo, né? Velho é engraçado que o velho é fofoqueiro, sabe tudo. Ah lá, o cara deixou dormir de graça. Obrigado. Ó, o Galuf acordado, mano. Ó, o outro vai atrás. Aonde Galuf foi? Ele não abandonou a gente, né? Foi beber. Ah, eita coisa boa. Finalmente tive a chance de experimentar a famosa aguardente de Regoli. Desce queimando pela garganta. Ah, Bartz, o que foi? Não consigo dormir. Ah, vamos, puxa uma cadeira. Galuf, desculpa. Se a gente não tivesse se metido, você teria conseguido invadir o castelo do X-Death. Nah, mesmo que tivéssemos entrado, a barreira teria nos destruído. Não teria acabado nada bem. Na verdade, foi graças a vocês que não fomos todos destruídos. Galuf. Bartz, você sabia que, vindo pra cá, nunca mais poderiam voltar pra casa? Por que fizeram isso? Nenhum motivo especial. Bartz, obrigado. Ah, não esquenta com isso. Caramba. Será que eu teria tido acesso a esse diálogo se eu tivesse rushado? Pé. Ouvi dizer que o X-Dev voltou, mas ele nunca se importa com uma cidade... Nunca se importaria com uma cidade insignificante. Olha. Esse mentiroso disse que viu um Moogle. Mentira, tem perna curta, viu? Ah, eu também vi um Moogle. Verdade. O moleque. Caramba, vambora. Ih, fodeu. Esse é o castelo onde tem as armas lendárias, né? Que falaram. Ih! Que isso, velho? Dragão blindão. Vai lá, Titã. Tornado. Dançar. Dança da espada. Caramba, dançarina é legal. A dançarina não é ruim. Nossa senhora. O dragão vai começar a distribuir hit kill na gente, cara. Eu não tô dando dano no dragão! Matou a mulher! Filho da puta! Eu não tô causando dano no dragão, cara! Esse dragão é muito forte, eu vou embora desse lugar aqui! Não, cara! Matou o Galuf! Ah, matou o grupo! Ai, já era! Já era, como é que foge do combate? Tá todo mundo morto, não tem o que fazer. Não tem o que fazer, morreu todo mundo. Eu vou ressar o Galuf pro Galuf curar.
Ah, meu Deus do céu, sopro zumbi. O Galuf virou morto-vivo. Ah, fudeu. Matou a mulher. Cara, assim, mata logo o grupo, vai, dragão. Eu me rendo, tô de braços abertos aqui, vai. Ou resta todo mundo de uma vez também. Matou a mulher. Não vou mais restar ninguém, não. Que se dane, mano. Pode matar todo mundo. Vai, mata todo mundo logo, dragão. Vai. Transformou o Galuf em zumbi, cara. O Galuf virou um The Walking Dead. Ok, o grupo todo virou zumbi. Isso não é legal. Vamos vazar daqui. Tchau, castelo, filha da puta. Não vou voltar aqui nunca mais. Eu volto aqui quando eu tiver, sei lá, uns 10 níveis. Ah, mano. Uma emboscada atrás da outra. Ai, ai. Para de bater na mulher. Vai lá, swing. Recuperei duzentão de vida. Morre. Não, pera aí. O bicho voador não toma dano. Dança da espada. Vai lá. Nossa, ela deu muito dano. Beleza, vamos vazar daqui. Meu irmão. Nossa, cara. Essa mulher é muito forte. Olha lá. Ira de Gaia não funciona aqui, não. Ira de Gaia não funciona aqui nesse pântano aqui, não. Que estranho. Vai lá, dança. Mata logo esse porco aí. Parece um porco, mas é um... é um orc fada, na verdade, né? Orc fada, mano. Um orc fada, cara. Tá de sacanagem comigo, velho. Vai matar a mulher? E transfusão de sangue. Vamos usar a imagem aqui com ela pra ela não tomar dano. Olha isso, tango sedutor. Ah lá, deu confusão no bicho. Raios. Tango sedutor de novo, hein? Pena que é aleatório essa habilidade dela. Se eu pudesse escolher a dança que sai, seria mais legal. Morra. Boa, samurai. O samurai tem uma chance de crítico tão alta que às vezes é insano, né? Vamos lá. Pra cima não tem nada. Olha lá. Floresta de Muggles. Correu. Caiu no buraco. Cupo. Tadinho, cara. O que o Muggle tá fazendo no lugar desse? Muggle? Criaturinhas estranhas que vivem na floresta. Só que eles são muito tímidos, por isso não se vê muito deles por aí. Vamos ajudá-lo. Tá bom, vamos ajudar ele. Vamos pular no buraco.
cu. Machucou a bunda. Caranguejo atacando pelas costas. Aí é sacanagem, né? Aí, aí é sacanagem. Aí. Olha isso, cara. Para. Para. Stop, caranguejos. Vai tomar Ramu na fuça. Afogo Fato, minha filha. Afogo Fato é um dano muito ruim, cara. Pronto, aí, hein? Caramba, mano. Que falta não faz um Galuf no grupo, hein? Com as magias corretas. Vamos lá. E vai tomar Ramu na cara de novo. Vai deixar de ser trouxa. Vamos lá. Aquele castelão, mano, que eu tô pensando agora, aquele castelão que a gente tomou uma surra, é definitivamente o lugar que a gente tem que ir mais pra frente, né? 4 mil de dinheiro. Olha, olha só que interessante. É pra ir pra baixo? Ou é pra ir pra lá? Descer a cachoeira. Porque com certeza tem um final ali. Não tem? Vamos vir pra cá. Toma a pedrada na cabeça. Ramu na cara. Bass dominou Mineuchi. Pera, o que, que ele dominou? Atordou o inimigo com entorpecimento. Ah, legal. Mas não vou usar isso não. Senão vou perder dano. Deixa eu vir cá pra baixo. Galuf dominou invocar nível 3. Invocar nível 3 a gente só vai usar nas outras classes, né? Agora eu poderia trocar pra mago branco e usar o invocar nível 3. Vambora. Aê, o que, que tem aqui? Ô, oh, cacete, pera aí. É outro lugar aqui, mano? Eu pensei que fosse... Do nada, um dragão... Falsa misteriosa. Ah, curou um pouquinho. Acho que eu deixo o bicho confuso, né? Aí ele acaba se batendo. Fogo Fato também deixa o bicho confuso. Tango sedutor errou. O bicho tá com vento em mim, desgraçado. Morreu. Não morreu.
Mata logo, mano. Aê. Demorado. Pena de Fênix. Ah, esse é o lugar certo, cara. O outro lugar me levaria pra baixo. Eu ia cair. Eu ia cair em queda livre, né? Ou talvez não tivesse nem como descer. Galuf tá sem mana. Cadê Éter? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mais um dragão. Nossa. Tô curtindo a dançarina, apesar dela... ela não ter muito dano, nem skill. Ó lá, cuidado, senhor Moogle. Cupo, cupo. Vou proteger ele. Pô, na hora que eu enfrentar, veio um bicho, velho. Ifrit, vai lá, mata. Pronto. Um esqueleto. Maluco, que é isso? Não parecia que era isso, não. Do nada. Do nada, um esqueletão. Ah, veneno em todo mundo. Não. Matou. What the fuck? Não. Eu não aceito isso, cara. Na moral. Eu não... Já matou todo mundo, cara. Ele vai dar o sopro de veneno de novo. Ele vai matar o grupo de novo. Eu já tô até vendo. Ah, matou o Galuf. Não matou. Matou o Bartz. Caralho! Ele ataca toda hora. Como é que eu faço isso? Vamos lá. Meu Deus, cara. Meu amigo. Vai, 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 vai. Não. Usou o tango errado, minha filha. Vamos reviver o cara ali. Aí ele usou aquele ataque que dá dano baseado na vida. Filho da puta. Matou a mulher de novo. Cara, como é que faz essa merda? Será que ele vai matar mais alguém? Morreu, desgraçado. Que cara, tiranossauro fud... Maluco.
Lena dominou flertar, Ferris dominou achar armadilhas. Caraca! Ô, oh, filha da puta, me dá alguma coisa, eu te salvei. Ah, você deve ter ficado com tanto medo. Tá tudo bem agora. Não se preocupe, chegue mais perto. Cupo? Tá tudo bem agora. Cupo, cupo? Foi embora. Cupo, pô. Cupo, pô. O que tá acontecendo? Acho que ele quer que a gente siga o a gente o siga. Ah, desgraça. Minha dicção foi embora depois de apanhar pro tiranossauro. Tá indo pra onde, desgraçado? Vai pra onde, gordinho? Pera, vou ter que ir atrás do cupo, mano. Eu sei pra onde ele foi. Eu sei pra onde ele foi, mas eu vou ter que seguir o caminho exato? Cara, eu sei pra onde ele foi, mas vamos lá. Galera, eu vou encerrar por aqui, mano. Esse foi um bom episódio. Foi melhor do que eu esperava. Eu tô gostando do mundo do Galuf, tá bem maneiro. E esse jogo é maior do que o Final Fantasy 3, né? Ele tem jobs, tem várias coisas, e ele é maior do que o terceiro jogo. Muito massa. Eu vejo vocês no próximo episódio. Comentem aí o que vocês estão achando da história. Fui!